você acha tudo a melhor o meu 913, gajo do Facebook comentou outra vez. Ela queria marcar uma saída, mas eu fiz que não. Ela ficou fodida, começou a chamar cabrão. Desliguei-lhe o telemóvel, não quis mais saber. Tomei o pequeno almoço, fui ligar o PC. Abri o Facebook, uma notificação fui ver. Começar de uma gaja que queria foder. Ao ver melhor o seu perfil de foto em cueca, o seu estado civil para os meus olhos para um alerta. Estava comprometida com nuda, o seu damo vira-se para qualquer um e diz que é este que eu amo. Queria-te fazer ver, mas tu não entendes. Bates com o pé no chão, é a posição que defendes. Andas no Facebook como quem anda à pesca, mas num concurso de anzóis, quem usa a rede peca. Reparei num comentário que o outro lhe fez. Dizia a minha querida, posso ter comer outra vez. Será que o teu damo não sabe de nós os três? O perfil está privado, será que não vês? Puxei o concurso, o circulei mais para baixo. Dizia-lhe um rapaz, tu és um grande macho. De repente uma nova mensagem, um novo comentário. Esta gaja pensa que sou mais um otário. Queria-te fazer ver, mas tu não entendes. Bates com o pé no chão, é a posição que defendes. Andas no Facebook como quem anda à pesca, mas num concurso de anzóis, quem usa a rede peca. Queria-te fazer ver, mas tu não entendes. Bates com o pé no chão, é a posição que defendes. Andas no Facebook como quem anda à pesca, mas num concurso de anzóis, quem usa a rede peca. Fui comentar com um gajo e o que ele me disse, que tu eras daquelas que fazia-se e fiquei estupefacto, fiquei burro a pensar. Será que o teu dame não dá com eles para o ar?